Quando começou a formação da cidade de Rolândia, você já estava aí e pude acompanhar todo o crescimento da cidade de Rolândia. Quantos casais de namorados não fizeram juras de amor aos seus pés? Quantas crianças não escalaram seus galhos quando você era bem menor? Mas o tempo passou e você cresceu bela e imponente e acabou tornando a mais vistosa da praça. Não sabemos se foi por maldade, inveja ou imprudência de alguém, mas é verdade, é que alguém acabou lhe ateando fogo. E foi bem na época da seca, pois faz muito tempo que não chove na região e muitos dos seus galhos já estavam secos e o fogo se alastrou rapidamente e nem a pronta ação dos bombeiros tentando apagar as chamas foi possível salvá-la dessa tragédia. Mesmo com o fogo já controlado, você melhor do que ninguém sabia que sua continuidade já estava comprometida e infelizmente o seu fim chegou e foi preciso cortar o resto que sobrou da sua queima. É, Figueira querida, infelizmente a perdemos. Mas saiba que toda vez que aqui passarmos, iremos lembrar com muito carinho, não dessas imagens horríveis do que aconteceu com você, mas a imagem da sua beleza, da sua imponência, que fazia de você a soberana de todas as árvores.